data 18 de maio marca o Dia Nacional de Combate ao Abuso e à Exploração Sexual contra Crianças e Adolescentes. Em Pedreiras, antecedendo este marco, a Prefeitura desenvolveu várias ações de sensibilização para esse tipo de crime, envolvendo vários públicos, entre os quais as escolas municipais, através do projeto Os Olhos que Falam, cuja culminância aconteceu na última terça-feira, 21 de maio, no Castelo de Lencan, com a premiação dos trabalhos vencedores. O projeto foi promovido pelo Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, CMDCA, e Secretaria Municipal de Educação, CEMED. Os alunos produziram desenhos que retratam esse tipo de violência. Foi uma votação bastante expressiva, que foi realizada na semana passada, de terça a quinta-feira, com a participação da sociedade em geral. Então foi a sociedade civil organizada de Pedreiras que foi lá, né, visualizou os desenhos e participou, e foi o resultado que nós tivemos hoje, os vencedores. A estudante do nono ano da escola Janoca Maciel, Ellen Souza, cantou uma paródia de sua autoria abordando o tema proposto, chamando a atenção para o abuso sexual de crianças e adolescentes. Quis deixar bem claro para as crianças e adolescentes que elas não devem se automutilar. Eu quis dizer na letra que não importa a roupa que a menina usa, não importa do jeito que ela se veste, por causa que a maioria das meninas elas se vestem para si mesmo, mas vários homens, eles se sentem que elas querem se oferecer, mas não é. Quando uma menina ela se veste, ela quer valorizar o seu corpo. Sim, ela usa short curto e tal, mas eles já pensam, ela quer estar se oferecendo, então vamos fazer o errado com ela. Então eu quis deixar bem claro, por causa que o Disque 100, ele pode estar ajudando várias meninas. Ao todo foram selecionados 16 desenhos. 13 alunos receberam placas simbólicas pela participação e os 3 mais votados foram premiados. Rebeca Lima, estudante da Unidade de Ensino Janoca Maciel, foi a primeira colocada com 1.436 votos e ganhou um notebook. Eu estou muito feliz e foi uma grande satisfação. Eu agradeço muito a Deus e meu pai e minha mãe. E eu tive o apoio do Adson, que me ajudou também. E esse aqui é meu desenho. Eu gostei muito dele. Eu parabenizo a equipe organizadora que criou o projeto, né? Agradeço ao prefeito pelo brilhante trabalho, as secretarias, conselho tutelar, enfim. Thalisson, da Unidade Escolar Imaculada Conceição, ficou em segundo lugar com 1.030 votos e ganhou um tablet. A terceira colocação foi para o aluno Ícaro Silva, do Colégio Dr. Eschel Carvalho, que obteve 949 votos e também ganhou um tablet. O objetivo do projeto Os Olhos que Falam é alertar toda a sociedade, ao poder público, ao poder judiciário, ao poder legislativo e à sociedade em geral, que abuso sexual contra criança e adolescente é crime. O projeto Os Olhos que Falam existe desde 2014. Neste ano foi desenvolvido em 38 cidades brasileiras e esta é a segunda vez que está acontecendo em Pedreiras. A iniciativa é acompanhada e avaliada pelo selo Unicef. E além do CMDCA e da CEMED, estiveram envolvidas as Secretarias Municipais de Assistência Social e de Saúde e o Conselho Tutelar. E na programação ainda foram realizadas palestras e outras atividades nas escolas.